Nossa, João, o seu está de parabéns. Obrigado. Muito trabalho. Muito trabalho. Quantos dias de ornamentar esta casa toda? Não é dias, é umas horas. Ah, foi numas horas só? É umas horas, eu faço isso rápido. E é assim, meus amigos, cada ano que passa a tradição mantém-se, e quando Deus nos dá vida e saúde, independentemente das vicissitudes da vida, foi o caso do falecimento da sogra do João Cláudio o ano passado, e sempre que possível nós damos um salto até São Mateus. João, para já, boa noite, muito obrigado pelo convite. Obrigado. E para nós é sempre um prazer vir aqui, sempre, mais um ano, mais um Natal, com outras coisas, outros adereços. Tenho outras coisinhas aí. Uhum. Agora tenho o meu filho lá fora, na América. Vá mandando umas coisinhas aí. Mais um ano, 2019,
mais um Natal. Graças a Deus aqui estamos outra vez. Se não me engano, já é a terceira vez que a gente dá um saltinho à casa do João. É. Gravar toda esta beleza que nós temos na casa. Porque o Natal é também... pronto, é um pouco isto. Não deverá ser só isto, mas é um pouco isto. Com uma novidade é que o João Cláudio, este ano, antes do Natal, foi aos Estados Unidos da América, ali a zona do New Bedford, Massachusetts, Boston, pronto, pelo qual dizermos, e enriqueceu ainda mais o património natalício que nós estamos a ver aqui. É assim, João? É. Aquilo, como é que funcionou? Portanto, foste às lojas, já... Em que altura que o João foi lá fora? 31 de novembro. Epa, então estava mesmo ali as coisas de Natal a vir tudo, cá para já, fora. Não, já estava tudo lá. Quando cheguei já estava tudo... Tudo nas lojas. Qual é a sensação de se entrar numa daquelas... Oh, como aquelas teuas e ver aquilo tudo ali exposto? Uma perda que eu já veio aquilo. É, pá, aquilo é espetacular. Começaste a fiquei ver... Fiquei impressionado com aquilo. Começaste a ver, olha, tem falta daquilo, tem falta daquela luz. Pois, já para e vou ver, mas só depois mandando de barco para cá. Exatamente, mas já trouxeste muita coisa com tu isso. Já, já. Gostas daquilo que o teu avô faz? Sim. Hã? Já ajudas o teu avô ou mais ou menos? Mais ou menos. Ainda não podes subir muito nas alturas, não, não é? Não, esteve aí, mas dá, ajudou-me aí bastante. Já foste lá acima ao telhado, Eduardo? Esteve lá em cima, pá, mas... Já sabes fazer ligações ou não? Não, ainda... Já digo-lhe eu para ele aprender, porque ele mais tarde ele é que vai ser é que o vai continuar disto. Com... Say hello to friends you know and
Pois é, meus amigos, viemos mais uma vez neste ano 2020 até à casa de João Cláudio Gil e da Margarida. Hoje temos aqui o Eduardo a fazer parte também da comitiva, que é o neto do João. A primeira vez vim filmar o exterior, vim devagarinho, sem que ele se apercebesse que eu estava a filmar, também foi ali nas calmas e tal. A segunda vez viemos até aqui ao interior da moradia do João, que também tem, em cada ano que passa, aquele gosto e aquele prazer em celebrar o Natal, seja através dos adereços, mas claro, principalmente através da família, que o Natal é a reunião da família e é, no fundo, o convivermos uns com os outros. Eu vou passar aqui à tua esposa, que eu sei que ela está inquieta para ir fazer os cozinhados, ou preparar os cozinhados para a noite de Natal. Senhora Margarida, o Natal é comemorado com os cachos de tão, mas com a semelhança de muito boa gente, e no caso do João e da Margarida, tem filhos, noras e netos lá fora. Portanto, há sempre aquela falta no coração e a presença deles aqui na sua casa. É verdade, é uma falta grande. Já uns 3 ou 4 Natais que não passamos todos juntos, é uma falta muito grande, é muita saudade, é lembrar de Natais antigos. Pronto, mas é, a vida é assim, mas sei que eles estão bem, sentimos bem quando eles estão bem, também estamos bem, e já agora aproveito e mando um desejo a eles todos, às minhas noras, os meus netos, os meus filhos, um feliz e santo Natal, que passem bem, e muita saúde para eles, principalmente um Natal com muita saúde. E desejo a todos um bom Natal. Ó João, chega-te para cá com o Tenete. Agora que vamos conversar, tens ali, a Telma está ali escondida a vigiar a gente. É, a Telma. É, não faz mal, a gente pode ser que um dia também lhe calhe a sorte garante que é mesmo assim. João, mais um ano, mais uma casa enfeitada, uma casa que em cada ano que passa desperta a curiosidade de muita gente aqui na nossa ilha, não só dos que vêm de fora. Muitas visitas este ano. Tem. Todos os dias vem gente aí ver, gosta e também eu vou longe para ver. Costumas correr a ilha e ver o que os outros fazem? E costumo ir ali à Fonte Bastardo, Porto Judeu, onde tenho e vou, que eu gosto de ver. Portanto, gostas de fazer, mas também gostas de apreciar os outros. Gosto de fazer e gosto também de ver também os outros. Não é? Oh, Eduardo, como é? Vens passar sempre o Natal aqui a casa do teu avô? Sim, vem abrir as prendas aqui. Abrir as prendas aqui. Já escreveste a carta para o Pai Natal este ano ou ainda não? Já. O que é ontem. Que, ontem, epá, tá, é capaz. Os correios agora estão a funcionar melhor. Tá. O que é que pediste ao Pai Natal? Foi uma cadeira de joá. Uma cadeira, epá, e é que pegas a dormir mesmo a jogar, não é? Isso é que é daquelas com as costas muito comprimidas, não é? Sim. Tu jogas muito ao computador? Não, é Nintendo Switch, Fortnite. Oh, Fortnite, epá, é a malta, os miúdos, é tudo a mesma coisa. Mas, o que é que tu comes aqui na noite de Natal? Gostas de bacalhau? Não. Não és muito bacalho hoje, não? É mais para carne, é? É. Carne de porco ou de vaca? De porco. É mais tenrinha, não é? Os dentinhos sofrem muito, não é? Sim, a verdade é que a gente não vai dizer grandes coisas, porque todos os anos a gente faz a mesma. É, não é, João? Ficou aí umas coisas. É verdade. E pá, tu abres. É sempre nos anos da tua neta que tu abres isso? Ou não necessariamente? Não, às vezes abre mais cedo. Ok, exatamente. Pronto, este ano, pronto, ela faz 18 anos hoje. É uma data engraçada. Aproveitei, foi à prece, aproveitei. Exatamente. Pronto, ainda falta aí algumas coisas, mas. Não, eu acho que está. Tu cobriste o telhado. Todo luz este ano, João. Poxa, ai, tal trabalheira, pá. Trabalheira hoje foi todo o dia aí, que era para ver se abria hoje. Exatamente. Pronto, mas está. Conseguiste meter tudo pronto a tempo de hoje. Já tinhas estas coisas grandes aqui à frente? Tenho. Este Pai Natal. O anjo é que não tem. Vai andando. Ah, o anjo, ok. Que coisa anjo, linda, pá. Este anjo, o ano passado, estava lá dentro. Ah, este ok. Este ano, eu tenho cá fora. Poxa. O unicórnio.
unicórnio. Ah, é que estava lá em cima. Estava lá em cima. É verdade. Fui para ali. Ah, fiz aqui uma troca de... Poxa, o que tu tens aí. Coisa, é tudo maior. Vocês vejam só a altura dele e a altura do viado. É um disparate. É, é, não. É um disparate. Não, ainda falta-me botar aqui. Meter o quê? Aí. Falta-me botar uma série ali naquela... É, isto já está lindíssimo. Tem uma coça. Isto está lindíssimo. Tá. Lindo, mesmo ali em cima o telhado está lindo, que né? Uma maravilha. Já filmaste o telhado? Já, ali fora. E depois com calma, quando vier para fora, a gente filma com maior pormenor. Tu ainda tens a malta lá fora, os teus filhos? São dois, não? Tenho o meu filho, o Cláudio, está na Califórnia. Ah. E tenho o mais velho, que é o Roger, está em New Bedford. New Bedford, ali perto da zona da minha mãe e dos meus irmãos, sim senhor. Sempre pronto, todo, não é todos os dias, mas de vez em quando vocês falam uns com os outros. É quase todos os dias, a gente fala no grupo. Uh-huh. 18 anos, é uma data especial para a tua neta, João? É, 18 anos, está aí uma festazinha aí. Para... A filha da Telma, não é? É, a filha da Telma. O nome dela? Daniela. A Daniela. É sempre pronto, não é que seja nada do outro mundo, mas é sempre o passar à maioridade, não é? A responsabilidade de qualquer idade serve para nós que já termos. Os anos te correm. É verdade. Eu estava a falar nisso em casa, há pouco tempo, na mulher, que a gente foi outro dia, a gente vê-los crianças crescerem, crescerem, crescerem e pronto. Já tem 10, já tem 12, já tem 18 e já está. Outro aí. Pode ser humano, não há problema. Não, vai, entra okay, sempre. Okay. Vai entrando que eu vou atrás de ti. Vamos. Vai acendo aí. Olha, aqui tem uma mesa boa, e aqui tem uma mesa clarinha. Isto é a mesa da terceira ideia aqui, é? Não, é a terceira ideia. Ok. Eu pensei que era o centro de ideias, não? Não, não, não. A terceira unha não. Tá bom, bala cadeira, não é? Vou colocar uma coisinha, mas... hoje o que é que se vai? Qual é o menu para hoje? É polvo? É só o Max sabe. Eu ainda disse que sei. Quem é que cozinhou, João? Quem é que cozinhou? Aí é. A filha que faz anos e ela cozinhou. Ainda não chegou o polvo aqui. Aí é? Ainda não me chegou. Mas depois vou procurar lá dentro para se é tutti frutti, não é? Eu ainda não comi nada. Estás a ver? Há quase sobre o último vai comer melhor. Normalmente o dono da casa é o último a provar. Já vê essa malta outra vez. É. Vamos a isso. Onde está a Daniela? Cadê a Daniela? Daniela! Está ali. Ela já está vestida e tudo, homem. Aqui a gente parar, cara. Dá para ver. Vai, pronto, faz de casa, como diz o outro. Okay. Vou falar ali com ela. Ó, Daniela, eu vim dia 7, mulher. É 18 anos, é? Epá, foi rápido, não foi? Foi. Qual é a sensação? É boa? Daniela, obrigada. Eu liguei para o teu avô, Daniela, mas eu nem sabia que fazias anos. É verdade. Daniela, é rápido. Isto é rápido. Avô, não se fala. Espera aí. 18 anos, o que é que significa? Já podes ir à discoteca, fumar, fazer tudo, mais alguma coisa? Não, sim, já posso. É, Daniela, simplifica. Mas é especial para ti ou não? Se fazemos até? Especial. Porquê? Não sabes? Vais continuar a ser a mesma pessoa, é ou não é? É claro. Os cinco têm corrido bem ou não? É? De vez em quando, dá meio que o vídeo está aqui uma mulher. É verdade. Então, aqui, João está a precisar de uma veta nova. Não. Já pintar lá e tudo, não é? É tudo babado para a neta. E que ela seja sempre a mesma pequena que ela. Com 18, com 20, com 30. Já estava preparada. As pessoas não mudam, senhora. Não mudam. Nossa, Isso é tudo gente boa, é, não é? Por acaso, é uma família muito simpática. Quanto tempo estamos a
só. O Sr. Diamantino é uma máquina. É como é uma Toyota. Na falha é uma vela que seja, é não é, Sr. Diamantino? Acho que sim, eu acho que sim. Olha, olha lá que a tua filha vai bem estar na Califórnia. É, eu tenho filha fora. Eu tenho, toda a gente tem pessoas lá fora, é engraçado. Acho que eu também tenho. Sim, o senhor tem que mandar um filho. Ah, não há nenhum terceirense que não tenha alguém lá fora. Eu tenho, toda a gente tem. A vida é assim. E por acaso tenho. Não, isso é uma máquina de esquecer, senhor. É verdade. Oh. Está saboroso o manuzinho? Exatamente. Tudo gente nova. Os cabelos nunca ficam brancos. Tudo louco. Tudo louco. E tinha um amigo meu que dizia-lhe uma loira de cabelo preto ali. Lá. A partir de uma certa ideia das mulheres ficam todas louras. É, meu Deus. Pegou a moda. Agora pegou a moda dos cabelos brancos. É, agora também é Está sabroso? Isso aqui quando se come, não se fala. Mas pronto, pode-se abrir uma exceçãozinha, não é? Está aí, é? Oh. Então, está antes de parar. O Telmo. É, a miúda é que faz antes, que eu fiz outra vez. Isso é tudo prata da casa, é, não é? É verdade. Mas dá um sabor especial. Sim. Sim. Está a correr bem? Está a correr bem. Bom Natal para vocês. Bom, hoje beijinhos falar. Para todos. Beijinhos, um beijinho. Obrigado. É. É, não, já. Não ali a parte de fora. Thank you.
já esquece. Isto toca também, já que eu sou o é. Ela já tem esse presente. Olha, há quantos anos tens este presente? Há uns aninhos. Há uns aninhos. Oh, o pai da mulher ali, ele já morreu há alguns anos. Oh, mãe, eu sou. Como é que é? Eu já tive bebês, já? Já, já tive bebês. Ei, que merda. Acho que então não fica chateado? Não, não. Ai, toca de lóia. 100 anos. Vocês são três, é? Então, não. Já faz a verdade. Está aqui a... Ah, mas começa a servir. Ah, mas tens nada para esta aí? Tens este. Ah, mas tens foi este whisky, ok? Este, só tens algo aí? Ah, bom. Ah, mas olha aqui isto. Isto o que Jack Daniels. Caracacá. Não há whisky com caracacá. Não, mas não sei. Aumenta um qualquer, tu só tens a coisa boa aí. Não, mas não sei. Aumenta aí aquele rótulo preto. Onde é que tinhas rótulo preto? Preto, isto é isso mesmo. Achas que isso é escolhido? Ah, não é gelo. Não queres um whisky também? Não, pronto. Gelo é lá fora. O whisky é sem gelo, João. Também bebes, não bebes? Ou já deixaste tudo bem? Eu ia beber uma cerveja, mas vou te acompanhar e depois eu bebo. Que bela para cheirar a mão. É que hoje estou mesmo desgraçado, estava a dizer ao João, nisso que eu fiz a barba para vir à casa deles. Não pintei o cabelo. Roberto. Tá bom. É o homem, tem que ir com o Eu acho que não há como se é feio. Isto é uma maravilha. Eu já vi os três rótulos. Cá o vermelho, o preto e acho que é o rótulo azul. Eu já vi os três, João. O João pode ser a nossa. Para o ano, vais aqui? No mesmo horário, no mesmo dia? Não sabes, não é? Não, e diga conforme... A coluna? É para ir tentar dar... Mas é assim, a gente para estar aqui para o ano, tens que enfeitar aqui outra também, vez, já? Não, e também, homem, depois vais cortar isto, não é? Que a gente ia falar. Ainda tenho que cortar nada, homem, porque é que eu ia cortar isso? Estás a falar mal de alguém? Não. Homem, então, pô, céu, a gente não está a falar mal de ninguém. Mandaste alguém para outro lado? Não! Então porquê é que eu vou cortar? A minha filha vai dizer... Vai falar, é? É. Ensinaste ela a falar? Ela fala melhor do que eu. Ah, é? É. Mas ela está meio calada. Está. Oh, Thelma, este ano vocês criaram uma coisa nova. A iniciativa foi tua mesmo? Foi. Isso aí, tu este ano fizeste um presépio, lembraste umas coisinhas, sabes, a cabecinha do teu pai, tem de pechinchinha, também já nadar. É muita coisa. Nadar para tudo. É muita coisa. Vocês têm um correio ali fora? Temos o correio, a gente convida as crianças a virem meter a sua cartinha ao Pai Natal, está ali o correio, é só vir cá e meter. Isto é aqui a casa do João Cláudio e da família, que fica mesmo ao lado da Igreja de São Mateus, ao lado do aqui perto. Ao lado do aqui perto. Uma entrada, como a gente diz, para dentro, não é para fora, e é a casa mais iluminada de São Mateus, não é? Epá, não sei, eu... As cartas que são postas aqui no correio de João Cláudio chegam de certeza ao Pai Natal. Chegam ao Pai Natal. E estou a compreender. Com toda a certeza. Absoluta, não é? E estou a compreender. Fica o convite então. Ok. E pá, vocês já estão aí todas natalícias, com os viadinhos. Oh, mas eu tenho ali uma. Não faz mal. Queres que eu desenhe um viado aí na camisa branca? Eu posso desenhar. Então? Oh, Thelma, te esqueceste de enviar um bom Natal, não foi? Esqueci-me de desejar um Feliz Natal aos meus irmãos, minhas cunhadas, meus tios, meus primos que estão na América e a todas as pessoas cá na ilha também desejo um Feliz Natal com muita saúde e muita paz. E eu vou terminar a dizer que vocês são uma família linda. Obrigada. Que eu já disse isso uma vez a vocês. Obrigado. Feliz Natal para todos. Feliz Natal para todos. Igualmente. Muito obrigado pela tua amizade. Muito obrigado.